bem-vindos a mais um pré-culto aqui na Comunidade Batista Vida, através do nosso canal Comunidade TV. Hoje vamos ter um assunto muito, muito significante para a gente, algo que mudou a nossa maneira de enxergar, a nossa maneira de agir, a nossa maneira de tomar algumas atitudes, e foi algo que transformou com certeza a imagem da nossa igreja, a nossa imagem, querendo ou não. Foi algo que se tornou não só o ministério, mas se tornou algo nosso, tornou parte da gente, se tornou nosso DNA. Então, nosso assunto hoje vai ser bem bacana, Aproveita aí que a gente acabou de entrar, clica aí na setinha para poder compartilhar com o máximo de pessoas possíveis que você puder, para que o máximo de pessoas sejam alcançadas e estejam aqui interagindo com a gente, participando desse bate-papo. Hoje eu vou ter um convidado muito especial, que é o André. Estou muito feliz de ter ele aqui comigo para poder bater esse bate-papo, para poder fazer esse pré-culto, poder dar aquela descontraída e abordar esse tema muito importante para a gente. Já a gente vai falar qual é o tema e vou deixar ele falar um pouquinho aqui para poder se apresentar. Olá, galera. Eu sou o André, faço parte da Comunidade Batista Vida, do time de voluntários. Para mim é uma honra estar aqui, servindo de qualquer forma, fazendo, que é isso que o Senhor nos chama para fazer. Ele não importa para que nós fomos chamados. O objetivo de tudo que Deus nos chama é fazer, seja servir na uma comunidade, seja servir na sua casa, seja servir no seu trabalho, seja onde for. Você tem que sempre carregar aquela luz do Senhor, João? É muito importante. Acho que o servir ele não está somente dentro da igreja em específico. Acho que o servir ele está presente no nosso dia a dia, seja no trabalho, seja até mesmo no trânsito, aquela hora que é a sua vez de passar e você simplesmente dá aquela freada e deixa o outro passar. Acho que o servir ele está no nosso dia a dia, está em todas as horas da nossa vida. Acho que não é só dentro da igreja. Tem muita gente que acha que imagina que vou servir na igreja e, por exemplo, no domingo eu estou servindo na igreja e na segunda não estou servindo. E é muito diferente, A gente sabe que está no nosso dia a dia. O nosso maior objetivo é colocado nos nossos corações, é entender que não é só numa comunidade como igreja nós devemos servir, Exato. O nosso objetivo é que as pessoas entendam, que nós podemos servir de todas as formas, Eu sempre falo, servir está muito mais além do que nós possamos imaginar, Eu particularmente, quando eu falo uma palavra, que sempre que é uma palavra que me chama a atenção, é quando aquele bom samaritano, o mestre da lei, o levita, mas o único que foi lá, que ajudou aquele cara, foi um samaritano, Então, não adianta nós só conhecermos a palavra, saber dela, nós temos que praticá-la. Exatamente, é importante, Gente, hoje o nosso tema, já deu esse grande spoiler aqui, já entregando. Hoje a gente vai falar sobre servir, mais especificamente sobre o voluntariado, Algo que, como eu falei na nossa abertura aqui, algo que se tornou parte da gente, se tornou nosso DNA, se tornou algo que a gente faz, Já tudo bem que tem um ministério, mas é algo já natural, sendo do ministério ou não, Isso se tornou algo crucial, No nosso ministério, aqui no nosso templo, quando estávamos com nossos cultos presenciais, algo que quando as pessoas chegavam, as novas pessoas congregavam aqui com a gente, elas falavam o quão era importante esse serviço, desde a galera que fica no estacionamento, que fica na recepção com um sorriso, com a placa, mostrando o quão eles estão felizes com a presença das pessoas aqui. Então, isso foi algo muito forte, é algo muito impactante. Acho que a galera tem uma visão de que o essencial e o importante é estar ali em cima do altar, cantando ou pregando. Mas muitas das vezes, o maior impacto é quando é lá fora. É quando o cara está vestido com um coletezinho, está ali, servindo da melhor maneira possível. Aconteceu de várias vezes, a maioria das vezes pegar chuva, enquanto o nosso estacionamento não estava asfaltado, muitas das vezes na lama. Então era algo muito, muito intenso, muito forte, que acho que algumas pessoas já chegaram a ver no nosso Instagram através de fotografia, mas não tem fotografia que represente, isso. É realmente vivendo. Então, algo muito impactante. E acho que já viu sendo falado muitas vezes, André, que para a pessoa receber o que está vindo ali de cima, começa lá na fora, começa ali no estacionamento. Porque através do momento que a pessoa tem uma experiência negativa descendo do carro, pode ter certeza que ao passar pela porta
e sentar aqui, a experiência não vai ser tão boa, porque ela começou através de algo negativo e ali automaticamente é um processo natural, a pessoa se fecha. Então é algo muito, muito forte, é algo muito... Gente, é algo muito importante o serviço que é feito ali fora. É algo que, né, como a gente tem o testemunho do Glenn, que é defensor público, né, chamado de doutor no dia a dia, se veste de terno, se veste como autoridade. E para ele, a maior alegria dele é estar no estacionamento, vestindo um colete, servindo as pessoas, sabe? Isso é algo muito impactante. Acho que pessoa fora do nosso contexto da igreja, tão fácil, não vai entender isso, né? É algo que só quem vive sabe, André. Na realidade, assim, eu já ouço muito testemunhos, né? Da galera, assim, de como foi a experiência deles, né? Até, inclusive, já pode até que tá comentando aí, né? Falando como foi sua experiência de servir na comunidade Batista Vida, né? Na realidade, o nosso foco, eu sempre coloco, nós temos que estar na nossa mente, nosso coração, nós estamos aqui para servir pessoas, né? Não é para servir, eu vou servir um templo, não, nós estamos para servir um templo e pessoas também. O nosso foco principal é pessoas, né? As pessoas, quando elas chegam ali naquele estacionamento, vê aquele carinho, vamos colocar aqui, vamos ver se eu achar um lugar para você, né? Eles vê aquela atenção especial, cara, que tem algo diferente, né? E se ela tiver um impacto negativo, com certeza a palavra não vai fazer efeito. Com certeza. Né? Então nós temos de tudo para tentar fazer um efeito, não só quando vem receber, mas um efeito principal que é a palavra, né? Que vai libertar, né? Isso. Com certeza. Né? E esse é o nosso papel como igreja, né? É tratar as pessoas bem, é tratar com carinho, né? Com amor, com atenção, porque a pessoa precisa de atenção. Com certeza. Né? A maioria das vezes acontece muito da pessoa ter vindo de uma semana muito exausta, uma semana muito cansativa, de muito estresse. E imagina, a pessoa vindo no domingo, vir para a igreja e acabar tendo uma experiência negativa. Então, tipo, para ela, na mente dela, não faz sentido eu vir, porque esse estresse, essa raiva, essas coisas negativas eu passo durante a semana. Então é de enorme importância a gente fazer a pessoa ter uma noite memorável. Sabe, porque dali em diante a gente sabe que aquele primeiro dia é o que vai definir todo o resto. Aquela primeira visita que a pessoa vai fazer pra gente vai definir. Então, tipo, era muito comum, né, eu falo como isso mudou bastante, era muito comum uma pessoa nova chegar na igreja, se converte e logo de cara querer o quê? Servir, tipo, no louvor, querer servir, sabe, quer estar ali em cima, sabe, recebe, assim, era o... Como é que eu posso dizer? Era o essencial aos olhos deles, sabe? Tipo, tá ali, nossa, cheguei na igreja, quero tocar, quero estar ali tocando bateria, quero estar tocando guitarra, quero estar ali em cima, sabe? E não, isso mudou de uma maneira tão forte na nossa igreja que as pessoas chegam, como aconteceu uma vez de você ter recebido a mensagem, da pessoa chegar pra ele e pedir pra servir dentro do banheiro. Isso é algo muito, muito impactante. Imagina, uma pessoa chega na igreja e quer estar dentro do banheiro servindo, sabe? Isso é como eu falei, quem não tá, quem não vive... Sabe, esse estilo de vida, porque isso é um estilo de vida, tão, não vai entender tão fácil assim, né? Então, André, eu queria que você contasse pra mim como que foi a sua primeira experiência, assim, com esse estilo de vida, com o voluntariado, como que você conseguiu se adaptar, como que você sentiu que aquilo ali ia queimar no seu coração? Na realidade, assim, eu a forma do voluntariado, do servir, né, ele surgiu bem antes da comunidade, na realidade, na minha vida, né? Sim. Eu tive um grande exemplo que foi a minha mãe. A minha mãe, ela tinha um papel muito grande numa igreja. Ela servia pessoas, né? E a minha história mudou quando uma vez ela trouxe uma pessoa que machucou uma perna, né? E um ano depois, essa pessoa parece que houve um câncer na perna dela. E eu fui buscar minha mãe na fundação, né? E eu cheguei lá, ela tava chorando. Eu falei assim, rapaz, o que tá acontecendo? Perguntei pra ela, né? Não, que vão cortar o pé da menina, a menina vai ficar sem pé e tal. Chorando mesmo. Aí eu falei, rapaz, pare com isso. A minha nem parente nossa não é. Olha só, a minha mentalidade, querido. Aí eu cheguei pra ela assim, não, cara. Aí eu falei assim, ela olhou assim, enxugou as lágrimas, né? Olhou pra mim. Ela disse, André, se eu não amar aquele que eu vejo, como é que eu vou amar aquele que não vejo? Né? Então eu aprendi que a gente tinha que fazer isso como servo, né? Até porque eu já era cristão. Tá entendendo? Então, tipo assim, claro que a gente vai aprendendo aos poucos, né? A gente vai aprendendo aos poucos. Isso foi, né? Ontem, comentando com um amigo meu, nós falamos assim, isso é a forma natural da nossa vida, servir.
para mim já é uma forma natural de servir pessoas, de estar com pessoas, de ajudar pessoas. Para mim já é natural fazer isso, né? Se tornou natural. É, e como a gente falou, não é algo que precisa ser feito só aqui dentro da igreja, né? Por exemplo, agora nessa pandemia que a gente está passando, nesse momento muito difícil, onde, querendo ou não, agora no nosso estado, infelizmente, tem crescido bastante, tem ficado muito forte, né? E a gente está servindo da nossa maneira, né? A gente pode falar até mesmo do nosso projeto que a gente está fazendo, né? Distribuindo sacolões, entregando em bairros carentes, em bairros necessitados. E, claro, com todo o cuidado possível, utilizando máscara, luva, álcool em gel. Então, gente, não é porque tudo parou que a gente também precisa parar com o servir. Você pode estar servindo daí mesmo da sua casa, sabe? Como a gente falou, não é só estar aqui. Ah, não estou na igreja, parou tudo, vou parar de servir também. A gente sabe que não é assim. Então, acho que isso é muito forte. Então, galera, você que está aí nos acompanhando, já comenta aí qual a sua experiência com o voluntariado, seja ele servindo ou seja ele recebendo. Comente aí pra gente o que foi mais impactante, o que mais aconteceu de impactante na sua vida, se foi em alguma atitude na portaria, se foi alguma atitude no estacionamento, o que te impactou, né? E acho que a gente, falando sobre isso, eu posso usar até o exemplo do nosso pastor, que é meu pai. Eu lembro de um dia que estava programado para ele pregar, para ele fazer a ministração normalmente. E ele trocou no domingo mais cedo, e ele pegou o colete e foi lá para fora. E aí, tipo, era muito engraçado. A gente ia lá para acompanhar, eu fui ver mais de perto assim, e via as pessoas descendo do carro e olhava: pastor, você tá no estacionamento, sabe? A galera acha que é algo impulso, assim, a pessoa olha assim, tipo, esperando. O pastor que servindo. Exatamente, né? Esperando o pastor estar ali só ali em cima. E aí, isso é algo que mexe, sabe? Imagina, a pessoa tá ali e aquele impacto, claro que foi aquele espanto assim, natural. Mas imagina o efeito que isso faz na cabeça de uma pessoa. Porque a pessoa tá acostumada a chegar, entrar na igreja e ver o pastor ali em cima. Ou ver o pastor sentado ali na frente, nas primeiras fileiras. Então, isso impacta com certeza. Porque é uma visão que a gente tem, que é normal a pessoa tá esperando o pastor estar ali em cima. Mas é algo que é muito impactante, chegar e ver ali fora. Então, tipo, a pessoa já dá aquela mexida na mente, sabe? Daquele start assim, e tipo, nossa, se o pastor faz, eu também tenho o que fazer. Então acho que isso é muito impactante. E eu acho que tem, claro que todo o trabalho sendo feito da nossa igreja, o voluntariado tem um papel muito importante, né? Inclusive, né, João, a gente quer relatar aqui que a nossa igreja, ela não parou, né, de servir. Com certeza. A nossa igreja, ela tá com a mídia, tá com o Ministério de Louvor, todos os domingos, todas as quarta-feiras. Também os voluntários estão nativos nesse momento, né? Sim, o nosso time de voluntário, ele está nativo. Ele está lá no chat do YouTube, lá, desejando boas-vindas, desejando que você seja, venha para o seu lugar do seu recomeço, né? E, tipo assim, a gente não parou de fazer aquilo que o Senhor nos chamou, né? Claro, nós estamos sempre aprimorando, né? Sempre melhorando, né? E o nosso objetivo é esse, aprimorar, melhorar. Ser 100% naquilo que nós estamos fazendo, né? Ter o DNA, como o pastor sempre fala, né? E como você falou, se impactou pelo seu pai, não só você, mas acredito muitas pessoas viram isso. Com certeza. Né? Eu acho muito impactante. Eu lembro de, enquanto eu estava morando fora no ano passado, estava estudando em Curitiba, eu lembro de um dia, de uma aula que eu tive muito impactante, que até hoje ela ficou memorizada, sabe? Uma das que mais ficou memorizada. Meu professor de música chegou para mim e perguntou, tipo: João, qual é o teu chamado? E eu fiquei pensando, né, tipo, com medo da resposta, assim, né, tipo, claro que é algo meu, pessoal, mas eu sabia que por trás tinha alguma coisa ali que ele queria saber, né, e eu falei, eu não tenho muita certeza hoje do que é o meu chamado, mas eu acho que o maior chamado, acho que o meu chamado é na música, eu falei, ele tá bom. Aí ele passou e perguntou pra outra aluna e falou assim: qual é o teu chamado? Ela pegou e falou assim: cantar e tocar violão. Ele se afastou um pouco assim e falou: então quer dizer que no dia que você estiver rouca e no dia que você tiver sem um violão, você não vai estar cumprindo seu chamado? Então aquilo ficou tipo, mano, dentro da sala a gente ficou tipo uns 5 minutos calado assim, sabe, pensando naquilo. Então, tipo, quer dizer, e só porque a gente não tá aqui no dia a dia, na nossa rotina normal, que a gente não pode servir, isso é algo muito forte, porque a gente pode estar servindo dentro de casa, até os nossos pais, servindo os nossos filhos, você que é pai, pode estar servindo o próprio filho, eu que sou filho, posso estar servindo os pais. Então, tipo, é algo que está no dia a dia.
sabe? Hoje, claro que não vai dar pra gente estar aqui no meio da rua e, tipo, servindo as pessoas assim da maneira normal. Claro que dentro de todos os cuidados possíveis. Mas isso é algo muito impactante, porque não é como eu falei, tipo, não é porque a gente não tá aqui na nossa vida normal que a gente não pode continuar, sabe? Como eu falei, pode estar daí do outro lado, onde você tá, você pode estar servindo, você pode estar, tipo, mandando algum presente para aquela pessoa que, sabe, que tá passando por algum momento difícil, que tá, claro que todos estamos, mas tem aquelas pessoas que precisam ainda mais, sabe? Então, acho que isso é muito forte, né? É muito, como eu falei, é um estilo de vida que, depois que adota, não tem mais para onde correr, né? É, depois que você falar, como nós falamos aqui agora há pouco, né? Quando se torna um hábito, né? Ele é algo natural, né? Sim. Então, é assim, quando eu tava saindo de casa, eu vesti a blusa dos voluntários, meu filho, pai, eu quero ir com o senhor para servir no estacionamento, né? Então, tipo assim, meu filho tem 5 anos, ele já entende, né? Assim, porque nós nos tornamos exemplo, né? Jesus, ele tornou exemplo para seus discípulos, né? Se é aquele que quer ser o maior, que seja o menor de todos, né? Então, tipo assim, claro, tem pessoas que elas querem estar num lugar que é mais apresentável, né? Mas nós não, nós queremos estar sempre num lugar que é menos apresentável, que é receber, que é dizer para ela quanto é importante ela estar aqui conosco, né? Sim. E quanto você é importante estar nesse momento aqui conosco também, porque a sua presença nos faz feliz, né? Nos faz contagiante estar aqui. E, gente, você que é novo com a gente, que está começando a acompanhar a gente agora, depois dessa pandemia, que está acompanhando a gente online, né? O nosso serviço de voluntariado, a gente tem um Ministério dos Voluntários, né? Eles atuam no estacionamento, eles atuam na recepção, eles atuam no banheiro, sabe? E servindo aqui dentro do nosso templo, né? Então, tipo, imagina, tipo, como eu falei, uma pessoa de fora chega, uma visitante, e vê uma pessoa lá dentro do banheiro. Nossa, por que ela não tá lá dentro? Mas mal sabe ela a alegria que tá no coração daquela pessoa de estar ali dentro servindo, sabe? Claro que com certeza é organizado toda uma escala, cada pessoa tem dia que tá aqui dentro, tem dia que tá ali fora, e vai rodando. Gente, é algo, tem gente que é muito impactante, porque tem gente, já vi gente que de repetir 10 vezes a pessoa lá no estacionamento. Aí tu manda o cara vir aqui pra dentro, o cara não vir porque o cara gosta de estar lá servindo. Então, às vezes, pra você ver como isso é algo que se tornou uma normalidade, tá no sangue. A pessoa te serve tanto que, tipo, tem que brigar pra ela sair, pra parar, sabe? É muito forte. Tem pessoas que a gente briga pra assistir culto, porque eles querem estar todo tempo servindo. Então, né? Acompanhando aqui que os comentários, o Luiz Carlos comentou. No estacionamento, um dia servindo, após ajudar uma pessoa a estacionar, ao sair do carro, perguntou quanto era pra pagar. As pessoas estão acostumadas, recebidas com amor no serviço, já são impactadas. É, com certeza, né? Como a gente falou, ali é a experiência inicial dela. A partir do momento que vai estar ali instruindo ela a estacionar o carro dela direitinho ali e levando ela para o melhor lugar, dando ali já, tipo, aquele primeiro contato assim, com certeza ela vai ser impactada. Imagina uma pessoa nova, não sabe o que vai receber, muitas vezes até um pouco machucada com a igreja e dando mais uma oportunidade. Chega ali, é recebido com todo aquele amor, com todo aquele carinho por uma pessoa que nunca viu ela na vida e simplesmente, sabe, se sentir amada, assim, no primeiro toque, no primeiro contato. Então, isso, com certeza, isso é muito impactante. E aí já vem o trabalho das pessoas, né, na recepção, né, que tá ali desejando uma boa noite, uma boa experiência, um bom culto, né, sejam bem-vindos, dando aquela recepcionada. Então, tipo, é algo que toca no emocional, porque acho que acaba que as igrejas que não adotaram esse estilo de vida, a pessoa está acostumada a simplesmente chegar, entrar, sentar, ouvir e sair. E não, a gente não é simplesmente só isso. A gente sabe que, claro, que a palavra ela tem toda a sua importância, a maior importância, mas a gente sabe que para a pessoa estar sentada aqui e ser completamente impactada pela palavra, ela vai ter que ser impactada pelo todo, né? Então isso é algo que é indispensável, é algo que, por mais que fosse... algum dia alguém batalhasse para tirar, a gente não deixaria, porque a gente vê a importância, a gente vê a diferença, a gente vê quando uma pessoa entra ali e recebe aquele abraço bem forte, tipo, se sente acolhida. É algo que quando retornar ao normal, quando voltar os cultos, quando voltar, tipo, nosso culto presencial, é algo que vai fazer muita diferença, porque vai ter muita gente precisando de abraço, vai ter muita gente precisando de cuidado, e é para isso que o nosso voluntariado serve. Eu pego um testemunho agora de uma moça que ela veio no dia do,
David Leonardo, uhum, né? O evento David Leonardo. Ela disse que quando chegou ali no estacionamento ali, né, houve, ela já tomou um impacto, né? E olha que ela vinha de outra igreja, ela tomou um impacto ali, ficou impactada. E quando ela estacionou o carro, quando entrou outro impacto, né, ela foi impactada no começo, no meio e no fim, né, que é a palavra. Então, tipo assim, nós somos uma terra, querido. Eu acredito que nós somos uma terra e essa terra precisa ser aradada, né? Precisa ser cuidada para que a palavra venha entrar, né? A semente venha brotar. Então, como é que faz isso? Tratando as pessoas com amor e carinho, tratando as pessoas com gentileza, né? Sendo de forma natural, não de forma automática. Sim. Porque muitas vezes as pessoas fazem isso, até mesmo no próprio trabalho, né, João? É. De forma automática, né? Mas nós temos que ser de forma natural, com simples. Certeza. E olhando aqui os comentários, o Cleito comentou: boa noite, meu líder André. Sou muito grato em servir no templo através do servir. Aprendi muita coisa. Jamais me via limpando o banheiro. Agora, através do servir, tenho o maior prazer em limpar o banheiro. Olha só, olha que impactante. Uma pessoa confessando que jamais se via limpando o banheiro. Sabe, acho que muita gente, eu creio que acontece com muita gente, assim como ele relatou com ele mesmo, acho que acontece que muita gente quer estar servindo, mas tipo, o orgulho não deixa de estar ali, sabe? Creio que com ele tenha sido assim também. Ele confessou: eu jamais me vi limpando o banheiro. E agora ele se sente confortável, ele se sente à vontade e ele sente que aquilo ali faz parte dele, algo já natural, como ele comentou. Engraçado que uma vez nós estávamos dentro do banheiro, eu e o Cleito, né? Nós estávamos dentro do banheiro, aí eu falei assim pro Cleito: rapaz, eu não sou acostumado a fazer isso em casa, né? Quero limpar o banheiro, né? Aí ele falou assim: eu nunca fiz isso. Mas sempre tem uma primeira vez. Com certeza, né? Com certeza. E essa primeira vez, com certeza, tocou no coração dele, claro, né? Porque não é gente, a gente tem que entender, não é limpar o banheiro. É impactar aquela pessoa que vai entrar no banheiro. E olha que nosso banheiro, ele é bem comentado, hein? Olha só. Então, gente, imagina. A pessoa chega, primeira vez da igreja, vai no banheiro e tá todo sujo de lama. Tá todo sujo de barro, tá sujo, tá com água no chão. Então, imagina só. É algo muito impactante a pessoa ver aquele 100% limpo, 100% cuidado, a pessoa tá ali só para servir. Então, gente, o voluntariado, ele é algo muito impactante. E depois que a gente toma ele pra gente, já é algo que, sabe, muda completamente. Eu também tenho um exemplo do Leandro, que ele é de São Paulo e tá no Acre através do futebol, né, e... ele veio, passou por muita dificuldade, como qualquer outra pessoa passa, né? Mudando de cidade e tudo mais. E ele chegou aqui, ele veio inclusive no evento do Dave também. Ele veio no evento do Dave e aí ele entrou em contato comigo ali na frente, tipo, tinha acabado, tava aquela muvuca toda, e ele chegou ali na frente e falou que precisava conversar comigo. E eu tomei um susto, assim, não sabia quem era, ou pode falar então. Aí ele conversou comigo ali e disse que se sentiu muito, muito amado ali, de uma maneira que ele nunca tinha se sentido desde quando ele tinha chegado na cidade. Tipo, já tava um certo tempo, né, assistindo os cultos aqui e tal, e não, sabe, ele disse que jamais tinha se sentido tão amado em qualquer outro lugar como ele se sentiu aqui. Então, ali a gente começou a trocar uma ideia, ele não sabia que eu era o filho do pastor ainda, e ele olhou assim e aí foi pra casa, pegou meu número e falou: cara, agora que eu tava olhando, tu é o filho do pastor. Eu falei: sou. Aí ele disse assim: mano, a gente tá acostumado a ver aquele negócio, sabe, de filho do pastor tá ali também junto com o pastor, só naquele negócio de cima ali, não tendo contato com as pessoas, sabe? Então eu acho que é uma visão muito errada, sabe? E aí a gente começou a trocar bastante ideia, ele começou a congregar com a gente. E quando foi mais um pouco na frente, quando a gente foi ter outro evento, ele tava aqui servindo com a gente, tava aqui carregando cadeira, tava ajudando, tava, sabe? Então, tipo, e ele feliz da vida, sabe? Tava se sentindo prazer naquilo. Então é algo que pra ele foi um dia... que simplesmente impactou e fez ele entender aquilo também, sabe? Foi algo muito forte. Estamos aqui dois minutos, né? Deixa eu aqui. O José Amorim diz assim: um ato de servir não é não definido, pode ser, mas por quem vai ser servido, né? Ou seja, o impacto não é a questão, ah, eu tô servindo. O impacto é quando a pessoa está sendo servido, né? Cara, quando você é bem servido, você volta. Sim, quando você é bem recebido no ambiente, você volta, né? Faz você voltar, não é verdade? É algo natural. Então, tipo assim, não é algo que eu tenho que fazer, mas é algo que eu aprendo a fazer com que aquela pessoa faz voltar. Com certeza. E ficar, né? Não é, o importante é fazer com que se sinta em casa, que se sinta amado, tem uma experiência muito ótima. Mas o maior motivo é fazer com que ela volte, né? E dali a gente já sabe o que fazer. Então, galera, nós agradecemos
aqui a sua presença, nós agradecemos a sua interação, agradecemos o seu comentário, a gente não conseguiu dar uma acompanhada em todos aqui, mas agradecemos. Tem aqui o Lauro de Porto Velho, né? Temos a Áquila também comentando lá de Porto Velho também, junto com o Gabriel, que Deus esteja aí com vocês, abençoando nessa luta que não é só de vocês, mas também é nossa. Então, gente, além de agradecer a presença de vocês, eu agradeço a presença do André, né, que esteve aqui com a gente, que, sabe, aceitou esse convite de estar falando disso. Como eu falei pra ele antes, cara, tu não vai falar nada mais do que tu faz, do que tu vive, né? Tu não vai estar ensinando nada, é algo que faz parte da tua vida, do teu dia a dia. Então, ó, agradeço muito, né? A gente está muito honrado de tê-lo como líder desse ministério. A gente vê o trabalho muito significativo, um trabalho muito sendo muito bem feito, assim como a gente tem feito aqui da melhor maneira possível. Nós agradecemos a sua presença, agradecemos a você que esteve aí interagindo com a gente. Olha, não acabou por aqui. Agora chegou a hora mais importante do nosso domingo, nós vamos ter o nosso culto. Eu espero que você seja bastante edificado aí na sua casa. Compartilha, ainda tem um tempinho aí, compartilha com o máximo de pessoas que você puder. Traga para o nosso culto, para que a vida dela possa ser edificada. Amém? Então, fique com Deus e nos vemos já.